Um prazer enorme estar aqui com vocês na Escola de Verão. Esse prazer se repete todo ano e nós estamos aqui de novo. Parece que nós nos esmeramos em arranjar outras bibliografias além da bibliografia recomendada. E eu vou falar sobre o Viveka Chudamani. Então, lidando com o karma coletivo, nossa responsabilidade, nós temos que, de alguma forma, conhecer o propósito da vida, ajustar-nos ao propósito da vida e auxiliar outros. O Viveka Chudamani é um tratado antiquíssimo escrito por Shankaracharya. É um tratado da Vedanta. A Vedanta considera que só existe a unidade da vida. Só existe Atman. Todo o resto é Maya. Todo o resto é transitório. Então, ao eterno, que permeia todas as coisas, e há o transitório que se manifesta. O Viveka Chudamani é um diálogo. É um diálogo entre o mestre e o discípulo. E ele trata de falar, ele trata de todos os caminhos, ou do caminho, para se chegar a essa unidade da vida, a Atma, para se chegar ao indiferenciado. E nesse caminho, necessariamente, nós vamos esbarrar com o karma. Necessariamente. Então, eu filtrei todas as citações do Viveka Chudamani sobre o karma, escolhi algumas para trazer para vocês. E evidentemente que a ênfase do Viveka não é o karma, a ênfase do Viveka é a libertação, é você encontrar essa unidade da vida, é você se imergir a gota no oceano. Então, aforismo número 2. O aforismo número 2, ele parece bem machista. Aliás, ele é bem machista. Mas como a gente vai falar não do homem, mas do ser humano, vamos tentar passar por cima dessa forma bem machista de se apresentar e vamos ver o significado profundo. Então, a ideia é que é difícil alcançar o nascimento em condições de seguir a senda e aprender verdadeiramente. Por quê? Porque a gente cria karma para tudo quanto é lado e os resultados vão levando a gente para tudo quanto é lado, não é? Então é difícil a gente chegar numa condição kármica em que realmente nós temos condições de seguir a senda e aprender verdadeiramente. E aí explica aqui, o que é isso? O conhecimento espiritual que discerne entre o espírito e o não espírito. E a emancipação final dos grilhões da matéria são inatingíveis, exceto por um karma de centenas de milhões de encarnações. Puxa vida, falaram em 777. Aqui ele fala em centenas de milhões de encarnações. Pois é. Então, o conhecimento espiritual que discerne entre o espírito e o não espírito e a emancipação final dos grilhões da matéria. É você não se iludir com o transitório, achando
que o transitório realmente é o que vale a pena. O transitório realmente seria eterno. Então, esse discernimento de perceber o que é uma manifestação e não a essência última, é difícil de alcançar e de aprender verdadeiramente. Tá, estamos nós nessa condição de aprender verdadeiramente em condições de seguir a senda? Aí vem o aforismo número 4. É, diz assim, aquele que com dificuldade adquiriu uma encarnação com plena maturidade e que devido às ilusões não trabalha pela emancipação, é um suicida, autodestruindo-se ao tentar alcançar objetos ilusórios. Tá baixo? Repetir. É o crocodilo. Ó. Aquele que com dificuldade adquiriu uma encarnação com plena maturidade e que devido às ilusões não trabalha pela emancipação, é um suicida, autodestruindo-se ao tentar alcançar objetos ilusórios. Quer dizer, é difícil alcançar um nascimento em que a gente tenha realmente condições de aprender. Mas se a gente alcança ele e desperdiça a oportunidade, Cacilda, viu? As consequências não são exatamente boas. E uma coisa assim, que é muito clara no Viveka Chudamani, que a gente não vê em outras literaturas, está dito no aforismo número 7. Está dizendo assim, está claramente estabelecido nas escrituras que o karma nunca é causa da emancipação. O karma nos leva para um lado e para o outro, como resultado das nossas ações. Mas a causa da emancipação mesmo é o entendimento. E aí o 11 diz assim, as ações são para a purificação do coração, não para a conquista da substância real. A substância pode ser alcançada pelo reto discernimento e não por qualquer porção de karma. Então a gente vê que o karma é como se fosse um balizamento no caminho que vai trazendo as consequências das nossas ações, sejam elas boas ou ruins, sejam elas inteligentes ou não tão inteligentes, mas é o discernimento, o reto discernimento que vai nos levar a compreender ou a integrar-nos com a unidade da vida. Aquele mergulho no absoluto que Teresa de Ávila fala, quando as águas do rio encontram o mar, não há meio de separá-las. Essa é a unidade da vida. Quando nós, como entidades aparentemente separadas, como um rio que tem o seu fluxo, encontramos o grande oceano. E não há meio de separar a nossa água da água do oceano. Esse é o objetivo da vida. Esse é o objetivo da evolução. Mas enquanto nós não conhecemos bem esse objetivo, enquanto nós trabalhamos criando causas e consequências, nós vamos lidando com esse caminho até chegar no oceano. Então, aí eu já pulei do 11 para o 71.
disse que a causa principal da libertação é o completo desapego da mente dos objetos transitórios. Porque a mente se identifica com o pequeno eu e se apega aos objetos transitórios. E aí vem a bula, né? Em seguida, a aquisição de chama, dama, titiksha e a completa renúncia de todo o karma, atos religiosos ou outros, com a intenção de conquistar qualquer objeto de desejo pessoal. Então, aqui, mesmo os atos religiosos, como todos os outros, se nós os fazemos com a intenção de conquistar qualquer objeto pessoal, nós estamos no reino do karma. E uma coisa bem interessante, que eu não botei aqui, mas vou dizer para vocês, que o Viveka Chudamani, ele dá uma bula de várias qualidades que você tem que desenvolver para você se libertar das ilusões e dos condicionamentos. Mas tem dois pilares, que é Vairagya e Mumuxutva. Vairagya é o desapego, é o desprendimento. Aqui, como ele diz, a completa renúncia a todo karma. E Mumuxutva é a percepção da meta, a perseverança para seguir adiante. Então, o Viveka diz que com esses dois pilares, com o desejo de libertação e com o desprendimento, todas as outras qualidades se desenvolvem. Sem o desapego, sem o desejo de libertação, sem esses dois pilares, todas as outras qualidades desenvolvidas são como uma miragem no deserto. Então vejam a importância desses dois pilares. A compreensão clara de que a vida é sofrimento. O sofrimento tem uma causa. Essa causa pode ser eliminada. Há um caminho para remover a causa do sofrimento. As quatro nobres verdades do Buda. Então, essa percepção mais o desprendimento. Os Yoga Sutras falam de Viveka e Vairagya, o discernimento e o desapego. Aqui se fala do desejo de libertação e o desapego. Mas não está muito diferente, porque você, para ter o desejo de libertação, você tem que já ter desenvolvido um pouco o seu bestuto. Você tem que já ter desenvolvido um pouco o discernimento que te permite distinguir entre o transitório, que você se amarra e só vai te trazer sofrimento, e o eterno. Então, nessa linha, o Viveka vai nos levando por vários passos e nos dá ótimos conselhos de como lidar com esse caminho, porque, evidentemente, nós não vamos chegar lá amanhã de manhã, estalando o dedo. Evidentemente que é um processo, mas um processo em que a gente pode estar andando na direção certa ou a gente pode estar andando na contramão. Então, é bom conhecer o processo. Então, 99 nos diz, ouça, esse corpo produzido de cinco elementos sutis é o campo dos desejos latentes onde se experimentam as consequências do karma. É o karma acumulado que fabrica o corpo para cada nova encarnação. Então, esse corpo é o campo em que nós vamos vivenciar
todos esses apegos, todos os desejos latentes, consequência do karma. Aí tem outra passagem, 86, que eu gosto muito, que diz assim: quem vive somente para nutrir seu próprio corpo é alguém que atravessa um rio montado num crocodilo, pensando que seja o tronco de uma árvore. Quer dizer, nós achamos que estamos a salvo, pegando o nosso tronco, e não percebemos que esse nutrir o corpo é como um crocodilo. Quer dizer, são imagens que a gente deve guardar para ter como referência. Porque é exatamente a identificação com os veículos transitórios que produz toda essa ilusão, todo esse apego e todas as mazelas que nós vivemos e que, certamente, eu não preciso contar para vocês, porque cada um de vocês conhece as mazelas da vida, não é? Então, vamos lá. Vamos de Viveka. 147. Na árvore do samsara, a semente é tamas, ignorância. Então, é essa ignorância primordial de como as coisas funcionam, é a semente de tudo. O broto é a identificação com o corpo. O apego é a folha. O karma é a seiva. O corpo é o tronco. Os ares vitais são os ramos dos quais os extremos superiores são os órgãos. As flores são os objetos dos órgãos. O fruto é a variedade dos sofrimentos procedentes desse múltiplo karma. E Jiva, a nossa essência divina, nosso verdadeiro ser, é o pássaro que se alimenta. Se alimenta desse componente de fatores onde o karma é a seiva. A seiva dessa árvore que pode nos proteger e pode nos tapar o sol, dependendo de como nós lidamos com ela. Então, dentro dessa perspectiva, vem um aforismo 280 e dá um conselho definitivo e diz assim: tendo a certeza de que o corpo é o resultado do karma passado, torna-te firme e calmo. E com grande esforço, remove a concepção errônea de que o não espírito é o espírito. Vejam, tem várias etapas. Primeiro, você tem que perceber que o corpo é o resultado do karma. Aquele resultado onde os desejos latentes se experimentam como consequência do karma. Então, tendo a certeza de que o corpo é o resultado do karma passado, torna-te firme e calmo. Sem essa tranquilidade, com a agitação dos sentidos, com a agitação da mente, com a agitação das emoções, vai ser difícil o percebimento. Então, todo o processo de nos disciplinar tem a ver com essa capacidade de nos tornarmos firmes e calmos. Porque é só essa firmeza
e essa tranquilidade que vai possibilitar, com grandes esforços, que nós possamos remover a concepção errônea de que o não espírito é o espírito. Esse engano de que as coisas transitórias são realmente as que valem a pena. Tá dito. Vamos perceber o corpo como resultado do karma? Vamos tornar nosso ser firme e calmo, de maneira que possamos perceber, através do reto discernimento, que o espírito e o não espírito são coisas diferentes, ou que é a mesma coisa, mas não confundir um pelo outro. Isso é o que nos compete fazer. Mas e o karma? O que que a gente faz com ele? Aí vem o 321 e diz assim: transcendendo todos os objetos perceptíveis, realizando a única verdade que é repleta de bem-aventurança, ou seja, perceber que o não espírito não é o espírito, traz bem-aventurança, traz felicidade. Porque nós nos conectamos com uma parte do nosso ser que é pura felicidade. Vou ler de novo. Transcendendo todos os objetos perceptíveis, realizando a única verdade que é repleta de bem-aventurança, controlando os objetos externos e internos, você deve passar o tempo enquanto a escravidão do karma permanece. Aqui está dito que a libertação pode não ser concomitante com a extinção do karma. O que você faz se você se libertar antes e você ainda tem karma? Controlando os objetos internos e externos, você deve passar o tempo enquanto a escravidão ao karma permanece. Aí a gente já pula lá para o 444. Se for dito a uma pessoa, se for dito que ele evolui através da força das impressões prévias, que permanecem inconscientemente devido ao karma passado, isso não é assim. Essas impressões prévias tornam-se sem poder quando ocorre a realização da identidade com a realidade. Ou seja, o karma que vem como tendência, que de uma certa forma nos arrasta a continuar da mesma maneira, na hora que ocorre a realização da identidade com a realidade, essa força deixa de existir como capacidade de nos arrastar para os velhos hábitos. E aí, completando o aforismo 445, é bem engraçado. Diz assim: assim como a tendência à luxúria cessa num homem quando ele está na presença da sua mãe, a força do karma cessa num sábio quando ele conhece a perfeita bem-aventurança de Brahma. Veja, os ambientes têm que ser propícios, não é? Um indivíduo na presença da sua mãe, ele não vai mostrar tanta luxúria, não é isso? Então, na presença da perfeita bem-aventurança de Brahma,
todas essas tendências do karma perdem o seu efeito. Elas não extinguem imediatamente, mas elas perdem a capacidade de arrastar o ser para os seus velhos hábitos. Porque o karma contraído antes de alcançarmos o conhecimento não é desfeito pelo próprio conhecimento sem produzir o seu efeito. Assim como uma flecha bem dirigida irá inevitavelmente ao encontro, a um alvo. Quer dizer, nós disparamos a flecha antes de termos nos iluminado. A flecha vai. O processo do reto discernimento, um processo da percepção, ele não é um processo do karma. O karma procura os seus efeitos de uma maneira ou de outra. Se nós estamos iluminados ou se nós estamos miseráveis, sujeitos às tendências que nos levam ao sofrimento. Diz os 551, assim como um pedaço de madeira é levado a diferentes lugares por uma correnteza, o mesmo ocorre em relação ao corpo que é conduzido pelo karma, de encontro às experiências no seu devido curso. Então, a natureza dá um jeito de que os efeitos que foram retidos para o nosso desenvolvimento, porque se todos os efeitos viessem juntos, provavelmente a gente se afundaria. Então, alguns desses efeitos são sabiamente retidos para virem a nós só quando nós tivermos condição de realmente aprender com eles. Aquela história de Deus dá o frio conforme o cobertor. Os senhores do karma não criam karma nenhum para nós. Nós criamos, eles apenas retêm uma porção de karma de forma a facilitar o nosso processo de evolução. Então, termino essa minha coletânea sobre o Viveka Chudamani com o aforismo 552. Aquele que está liberto do corpo e alcançou a perfeição permanece entre os divertimentos sensórios como um homem mundano que é sujeito à transmigração, repleto de desejos engendrados pelo karma passado. Então, aquele que alcançou a libertação, ele vai estar no meio de todos os seres, especialmente no meio daqueles que ainda estão engalfinhados no sofrimento do karma. Entretanto, ele vive tranquilo no corpo como um espectador, livre dos desejos e mudanças, assim como o centro de uma roda, assim como o olho do furacão, onde o furacão está todo, mas se você está no centro, você permanece tranquilo e o furacão continua fazendo o seu movimento, assim como o centro de uma roda, a roda faz o seu movimento, mas o centro é o ponto a partir do qual aquele que conhece não pode errar. Essa tranquilidade, essa firmeza de caráter que precisamos desenvolver. Com isso, nós podemos perceber que o karma é o efeito colateral dessa vida onde nós nos identificamos com os objetos pessoais. E as consequências virão de uma forma ou de outra.
Então, é a heresia da separatividade que nos põe no mundo do karma. O que temos que fazer? Elevar nossas consciências. Elevar nossas consciências, desenvolver o nosso caráter e permanecer no centro. O que acontece com esse autodesenvolvimento? Ele possibilita que nós nos elevemos à glória de Deus, que nós possamos usufruir da glória de Deus. Mas e o resto? E o povo que ficou no sofrimento? A gente deixa eles para lá? Então, diz o aforismo 307 seguinte da Voz do Silêncio: agora inclina a cabeça e escuta bem, ó Bodhisattva, diz a compaixão. Pode haver bem-aventurança quando deve sofrer tudo o que vive? Quererás salvar-te ouvindo todo mundo chorar? Se queres ser Tathagata ou um Buda, segue os passos do teu predecessor. Permanece altruísta até o interminável fim. Então, nós temos que elevar nossas consciências para viver na glória de Deus, mas temos que voltar. Voltar para o serviço do Rei. Voltar para ser uma luz que ilumine a todos. Porque, como diz o Evangelho de Tomé, ou não sei se é o de Tomé ou de Filipe, mas um dos dois, ninguém acende a luz para botar no armário. Se você acendeu a luz, é para iluminar todos. Então, você se eleva e você volta para iluminar a todos os seres. E aqui eu encontrei uma passagem magnífica da Blavatsky, quando ela comenta a Tábua de Esmeralda de Hermes Trismegisto. E ela diz assim: com grande diligência, eleve-se da terra para o céu e desça de novo para a terra, unindo o poder das coisas inferiores e superiores. Assim possuirá a luz de todo mundo e toda escuridão se afastará de ti. Isso tem bem mais força que a força mesma, pois superará cada detalhe sutil e penetrará todas as coisas sólidas. Ou seja, elevar-se à glória de Deus e ficar por lá é o caminho do Pratieka Buda. É o caminho daquele, do Buda solitário. Não é o caminho do Tathagata. Não é o caminho da compaixão. Porque o caminho da compaixão faz com que nós devemos nos elevar. Mas voltar para ajudar a todos os seres. Então, dessa maneira, nós nos elevamos à glória de Deus e voltamos para o serviço do Rei. Então, o que isso tudo tem a ver com karma coletivo? Com a nossa responsabilidade social? Na prática, nós temos que ter o que ensinar. Nós temos que ter o que trazer para o mundo. Simplesmente chorar
junto com as pessoas, não adianta. O ideal do Bodhisattva é, está bem claro no aforismo 144 da Voz do Silêncio, que diz: viver para beneficiar a humanidade é o primeiro passo. Praticar as gloriosas virtudes é o segundo. Quando a gente vem para terminar de se desenvolver e ajudar a todos os seres, tornarmos monitores, alunos que, enquanto estão aprendendo, ajudam outros alunos a aprender também. Blavatsky, na chave para a teosofia, ela dá muita ênfase no karma coletivo, mostrando que muitas vezes nós vivemos como se o karma fosse um efeito só do nosso próprio umbigo, fosse uma consequência só nossa. Então ela fala algumas coisas bem interessantes. Ela diz assim: você não percebe que o agregado de karma individual torna-se o da nação a qual aqueles indivíduos pertencem, e mais ainda, a soma total desses karmas nacionais é o karma do mundo? Os males dos quais você fala não são peculiares a um indivíduo ou mesmo a nação. Eles são mais ou menos universais. E é sob essa linha ampla de interdependência humana que a lei do karma encontra sua legítima e uniforme manifestação. Então, se, como diz aquela música do Chico Buarque, né, morreu na contramão atrapalhando o tráfego, não é? Então, o indivíduo que morre na contramão, ele atrapalha o tráfego, ele deixa a mulher viúva, ele deixa os filhos órfãos, ele... Existe toda uma inter-relação. Até no tráfego o indivíduo atrapalha se ele morre atropelado. Existe uma interdependência. E essa linha de ação, segundo a Blavatsky, na chave para a teosofia, é a linha de ação no qual o karma funciona. Então, existem mentalidades coletivas. Mentalidades essas que todos nós estamos sujeitos e que cria um certo aprisionamento. Mas alguns indivíduos se sobressaem, alguns indivíduos estão além do seu tempo, ou seja, eles ultrapassaram a mentalidade coletiva da sua época. E ao fazer esse ato de ultrapassar, eles estão beneficiando a todos os seres. E nesse sentido, Blavatsky diz: está reservado às almas heróicas, os salvadores da nossa raça e nação, descobrir a causa dessa desigual pressão de karma retributivo e, por um supremo esforço, restaurar o equilíbrio de poder, salvando as pessoas de um engolfamento moral mil vezes mais desastroso e mais permanentemente maléfico. Aí vem a perguntinha: então devo entender que a lei do karma não é necessariamente uma lei individual? E ela responde: exatamente o que eu quero dizer. Seria impossível ao karma reajustar o equilíbrio de poder na vida e no progresso mundial, a menos que ele tivesse essa linha ampla e geral de ação. Ou seja, nós estamos em turmas e temos responsabilidades em relação a essas nossas turmas. Eu vou contar uma historinha para vocês, todo mundo contou aqui historinha, eu vou contar a minha também, não é? Eu vou contar uma historinha para vocês que talvez alguns já conheçam. A Graça, por exemplo, já conhece. Mas eu vou contar de novo. Quando minha avó, que era uma mulher muito dinâmica, ela foi para a Itália estudar com a Montessori, ficou lá um ano.
apaixonou pela Montessori e foi lá, ficou um ano estudando com a Montessori. A mãe da minha mãe, a vovó Piper. Então, ela chegou no Brasil, o que ela fez? Ela montou uma escolinha Montessori, né? E aí a netinha, que era a filhadinha dela, né? Com 4 aninhos de idade, pegou o método do Montessori e aprendeu a ler. Rapidamente, com 4 anos de idade. E aí, como eu já contei para muitas pessoas, meu desafio com 5 anos de idade era no ônibus ficar lendo os letreiros, os anúncios, porque aquilo era rápido, o ônibus passava e eu tinha que ler aquilo rapidinho. Mas eu já dominava a ciência do ler com facilidade com 5 anos de idade. Aí eu fui para o colégio. Me botaram no primeiro ano primário e aí começaram a falar da fumacinha do caminhão, que era o tio, da uva, da Eva. E aí aquilo, tá bom, legal, a fumacinha do caminhão, tá certo. Aquilo era ridículo para mim e logo ficou óbvio para a professora que eu estava no lugar errado, porque eu já sabia ler e ela estava ensinando para os meninos que não sabiam nada. Resultado, me tiraram daquela turma e botaram numa turma de repetente. Por quê? Porque os repetentes já sabiam ler, mas eles não sabiam tudo relativo ao primeiro ano. Não sabiam as continhas, não sabiam todo o conteúdo do primeiro ano. Aí, lá fui eu para a turma de repetente. Tudo bagunceiro. Resultado. Ah, pelo menos 2 vezes por semana a turma ficava de castigo. E eu não fazia nada e ficava de castigo com a turma. Então, qual era o castigo? Vamos pro recreio. No recreio, todo mundo de castigo tinha que ficar encostado na parede. Mas eu chorava. Eu achava aquilo uma injustiça tão grande, porque eu não tinha feito nada e tinha que ficar encostada na parede. Que coisa, não é? Pois é, mas aí, vamos pensar. Eu merecia estar naquela sala? Eu não sabia ainda o conteúdo do segundo ano. Eu já sabia o conteúdo daqueles que estavam começando. Então, o karma me jogou naquela sala. E tinha um karma coletivo que eu tinha que lidar com ele. Então, sobrava para mim coisas que não pertenciam necessariamente ao meu karma pessoal. Embora, era ali que eu tinha que ficar. Estamos nessa sala de aula chamada Brasil? Vai para a sala de aula chamada Holanda. Vai para a sala de aula chamada Espanha. Vai lá para a sala de aula chamada Noruega. Se você bater no seu filho, você vai para a cadeia. É uma outra sala de aula. Também já disse isso muitas vezes. Na Holanda, o pior palavrão que tem é desgraçado de Deus. Para nós isso não faz o menor sentido. Nos Estados Unidos, Jesus é palavrão. É usar em vão o nome de Deus. É blasfêmia. E a gente fala, vixe Maria. Nossa Senhora. A gente está blasfemando nesse sentido o tempo todo. Por quê? Porque o nosso contexto cultural é outro. Nossos palavrões todos têm a ver com sexo. Porque a nossa repressão foi sexual. A deles foi religiosa. Então os palavrões deles têm a ver com religião. Então, são contextos culturais diferentes. E se você vai para outra sala de aula, você diz, legal, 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 mas não sou daqui. Não é? Tem uma razão de ser de nós estarmos nessa sala de aula chamada Brasil? E se formos almas heróicas suficientes, vamos vencer a pressão do karma retributivo e ser de auxílio a todos os seres, acrescentando a mentalidade coletiva coisas que precisam
ingredientes, porque as ideias governam o mundo, ingredientes para que esse todo chamado Brasil possa dar o seu próximo passo. Então, também vou contar uma outra historinha, que também alguns já conhecem, que é a historinha do menino Chata. O menino Chata, segundo o Ricardo Lindemann, é uma encarnação anterior do Junior Jadasa. Eu não sabia disso, mas eu aprendi essa historinha com essa minha avó, essa pessoa extraordinária que estudou com a Montessori. Ela me contou quando eu tinha 7 anos, quando eu me tornei budista junto com ela. Ela me contou assim, porque tinha um menino, o Buda estava já iluminado, já no Nirvana, meditando debaixo de uma árvore, como ele costumava fazer. E aí passou um menino na frente dele, carregando umas barras de ouro. Porque naquela época não tinha escola. Tinha professor particular, também não tinha mensalidade, boleto, cartão de crédito, essas coisas todas. Mas, então o que acontecia? Tinha um professor particular e os pais de vez em quando davam presentes ao professor. Então o menino estava levando essas barras de ouro para dar de presente ao professor como agradecimento do professor estar ensinando a ele. E ele vinha passando com essa sacolinha e o Buda olhou e viu que ele ia ser assaltado, assassinado, e que isso estava no karma dele. Putz, o que a gente faz? Aí o Buda chamou o menino, ensinou para ele uma musiquinha, o menino saiu saltitante cantando a musiquinha, foi roubado, foi assassinado e entrou direto no Devachan cantando a musiquinha do Buda. Então, como que a gente lida com o karma? Procurando a musiquinha do Buda. Elevando as nossas consciências. Vivendo em paz, em firme tranquilidade, na bem-aventurança do Devachan. Enquanto isso, assaltados, assassinados, vilipendiados, sofrendo as consequências das nossas ações. Mas internamente, firmes e tranquilos. Porque a libertação não pertence ao mundo do karma, mas ao mundo do reto discernimento. Então, eu gostaria de terminar essa minha apresentação com as palavras de Blavatsky, comentando a Tábua de Esmeraldas. Com grande diligência, eleve-se da terra para o céu e desça de novo para a terra, unindo o poder das coisas inferiores e superiores. Assim possuirá a luz de todo o mundo, e toda escuridão se afastará de ti. Isso tem mais força que a força em si mesma, pois superará cada detalhe sutil e penetrará todas as coisas sólidas. Então, dessa maneira, nós podemos dizer: ele acendeu a glória de Deus. Ele desceu para o serviço do Rei. Muito obrigada.